passo aqui diante da obra. Eu, nós, estamos firmes, orientados, instruídos, focados na obra. Tudo continua. Meu pai, a partir de hoje, é a hora que ele mais trabalha. Sempre deixou isso muito claro. Meu filho, a hora que eu for, é a hora que eu mais vou trabalhar. Porque o espírito é limitado, e esse corpo me limita muito. O dia que eu estiver do outro lado, é a hora que eu realmente vou trabalhar na obra. E agora segue, ele de lá, nossa casa.